pede, você chora e o milagre não aconteceu. Irmão, há quanto tempo você busca, insistindo, indo à luta e o milagre não aconteceu. Irmão, quem sabe está se repetindo com você a mesma história que aconteceu com Daniel. O anjo vinha trazendo a resposta, os inimigos lhe impediram de passar e ele voltou para o céu. O Senhor mandou um arcanjo batalhar contra toda a potestade que impedia o anjo passar. O Senhor mais uma vez vai ordenar a batalha do arcanjo pra fazer passar o anjo e te abençoar. Vai se repetir o que aconteceu há uns 3000 anos atrás. A batalha do arcanjo contra Satanás, a espada flamejante do arcanjo hoje vai cortar, vai destruir cadeias. Vai se repetir a mesma luta, a mesma cena sobrenatural, quem sabe no espaço cosmo ou no sideral. E outra vez o mesmo arcanjo, a luta vai descer e o anjo vai descer aqui e abençoar você. Vai acontecer, tem que acontecer. O anjo vai descer aqui pra te abençoar, por ordem de Jeová. Mesmo que ainda o inferno sem pureza, vale estremeça, não impedirá. Vai acontecer, tem que acontecer. O anjo vai descer aqui pra te abençoar. Vou aqui pra Jeová ver um escolhido perder uma luta. É inadmissível, é inaceitável. Um milagre, meu irmão, na tua vida hoje é inevitável. Mas se repetir o que aconteceu há uns 3000 anos atrás, a batalha do arcanjo contra Satanás, a espada flamejante do arcanjo hoje vai cortar, vai destruir cadeias. Vai se repetir a mesma luta, a mesma cena sobrenatural, quem sabe no espaço cosmo ou no sideral. E outra vez o mesmo arcanjo, a luta vai descer e o anjo vai descer aqui e abençoar você. Vai acontecer, tem que acontecer. O anjo vai descer aqui pra te abençoar, por ordem de Jeová. Mesmo que ainda o inferno sem pureza, a vale estremeça, não impedirá. Vai acontecer, tem que acontecer. O anjo vai descer aqui pra te abençoar.